pessoal, bem-vindos a mais uma edição do Talento Regional aqui na sua rádio e TV Alemes. Eu aqui, Kleber Nogueira, junto com a minha parceira de todos os dias, Janaína Garcia. Como é que você tá? Ah, eu tô ótima, Kleber, é isso mesmo. Ó, Talento Regional começando com força total e nós estamos recebendo mulheres lindas, talentosíssimas. Nós estamos falando de quem, Kleber? Beca Rodrigues e Gaia Arte. Olha só, hoje estamos aqui em trio, mas essa banda aqui é muito maior, né? Inclusive sonoramente, né? Eu tava falando. Tudo bem, Beca? Tudo certo. Um oi para todo mundo que tá ouvindo e tá vendo. É, eu sou a Beca, e essa é a Gaia Arte. Como você disse, tá faltando duas integrantes, a Iris Isis no baixo, a Anny Torrecilha no teclado. É uma honra e um prazer estar aqui, apresentando nosso talento regional. E é isso. Que bacana. Maravilha. Vamos de música, né, já vamos, né? Mostra o trabalho aí pra gente, começa aí. Essa aqui é da Janela de Casa, música autoral, e espero que vocês gostem. Percorrer meus desejos, que quero ao olhar do ar. E sinto que há mais força que preciso pra seguir esse caminho que tá fora do trilho. Bate perna pelo mundo, mas não sai do lugar. Tudo sei, mas nada sei. Sem saber me pergunto por quê. E do outro lado tá cheio de gente, mas ninguém vai me socorrer. A questão não é só e tem que se esforçar. E por isso todos os dias fica a pergunta no ar: o que eu vivo? O que eu vivi? Como é que eu tô aqui cantando pra ninguém ouvir? Se falo verdades, logo vou mentir. O que será que eu faço? Como é que eu tô aqui? Coisa linda. Música autoral, Beca. Música autoral. Que legal. Quando que você compôs essa? Você estava aonde? O que aconteceu? Geralmente, eu escrevo sobre cotidiano. Tanto a minha vida, quanto a vida de pessoas que eu escuto, assim. Até mesmo as meninas da banda. E da Janela de Casa foi mais um desabafo, né? Para nós, artistas locais, que sobrevive da arte, né?
E dá para reparar bastante na letra, né, no refrão, nessa questão. E em questões da vida mesmo. Tudo sei, mas nada sei. Todo mundo sabe o que que são, tá, as reflexões. Sim. Então é basicamente isso que eu uso para quase todas as minhas músicas. Mas você tava onde quando você compôs essa? Essa eu tava em casa, se eu não me engano. Estava em casa. Sozinha ali? Provavelmente eu comecei ela em algum rolê, que a gente chama. Eu tava num rolê e aí alguma absorção, alguma coisa, alguma angústia. E aí foi pro papel. Tava em casa, no sofá. Lembro, no sofá. Com meu violão de nylon ainda. E é um estilo pop rock, né? Sim, estilo pop rock. Comecei no sertanejo. Aqui em Campo Grande, mas sempre tive esse lado aflorado, né? Minha inspiração, Cássia Eller, Cazuza, Raul Seixas, enfim. E aí também tem a questão do pop, né? O pop internacional, Michael Jackson e tudo mais. Então a gente tenta misturar isso na nossa banda. Mas você teve uma passagem aí, na verdade você tem, né, aí pela música popular brasileira, né? Sim, com certeza, ainda canto MPB, que é meu ritmo de paixão também. E basicamente, as minhas músicas, elas passeiam por todos os ritmos. Eu gosto dessa brincadeira de colocar os ritmos, principalmente ritmos brasileiros, nas músicas, que é o MPB. Legal, legal demais. Você começou a cantar com quando, assim? Quem, você tem mais músicos na sua família? Na verdade, eu comecei cantando pequena, né? Comecei na igreja. E daí comecei a carreira em si, assim, tocando com banda de escola. Aí criava uma banda, ia pra outra, e sei que. E aí foi fazendo músicas relacionadas a amor. Ah, eu vou fazer isso. Ah, uma cotidiano. E aí foi vindo. E quando eu vi, já tinha criado a banda, que era a minha ideia, né? Uma banda só com mulheres e tudo mais. E uma equipe também, né? Só com mulheres. Hoje já tô trabalhando com elas. Mas comecei bem pequenininha mesmo. E aí pra profissional foi com 17, 16 anos, mais ou menos. Eu comecei a tocar na noite, aqui em Campo Grande. Que bacana. Show, hein? E aí, meu, já era, né? A música ganhou. Não, e essa ideia, né, que você teve com esse projeto, com a Gaia Arte, né? Isso. De ter integrantes mulheres. É uma ideia bastante bacana, né, Kleber? Muito legal. Inclusive, eu quero que você fale sobre esse nome. Como é que veio exatamente esse nome? Exatamente. Então, o nome da banda foi uma decisão, assim, bem complicada pra mim. Porque eu sou uma pessoa bem organizada, assim. E aí eu fiquei, meu Deus, o que que eu vou colocar? Porque eu não queria que fosse só Beca Rodrigues e a banda. Eu queria que tivesse um peso, né? E Gaia, ela já é um peso em si, né? Que é a mãe terra, né? Que é a questão da natureza, né? Na mitologia grega, né? Mitologia grega. E aí a gente queria colocar esse significado e a arte em si, como a arte, ela é feminina para mim. Ela é como se fosse alguma deusa, isso. Porque, querendo ou não, a gente cultua, né? A gente escuta música o tempo inteiro, a gente vai a shows, vai em lugares culturais, que é a arte. E aí a gente queria juntar isso, que é duas coisas que a gente gosta muito, né? E é isso, basicamente, o nome Gaia Arte. Queria que fosse uma coisa potente e forte. Uma coisa que fique na cabeça, né? Essas meninas aqui você encontrou onde? A Amanda, a Alessandra. Tava andando na rua, assim. Brincadeira. A Amanda foi a primeira integrante da banda e tá aí desde a primeira formação. Ela entrou com a guitarra. E a Lê, ela tocava carrom. Olha só. E aí a gente foi desenvolvendo a bateria nela. E eu encontrei a Amanda por causa da faculdade dela, na verdade. Porque tinha pessoas que já estudavam, né, na UEMS, que elas também fazem na UEMS, metade da banda. E aí eu conheci elas, e a Lê, a gente já morava junto, e aí ela foi começando a tocar o carrom, e eu falei, olha, seria legal a gente começar com a bateria, e a gente foi juntando ali tudo mais. E aí veio a Iris, que é a nossa baixista também, toca o contrabaixo e faz a segunda voz pra gente, e a Anne Torrecília, que é a nossa tecladista. E em breve vai ter uma percussionista também. Mas elas estão em alguns clipes aí. Sim. Então, sim. Estão presentes, sim. No Interrogação, que é um clipe lá no YouTube que tem. Porque eu comecei com a minha carreira no solo, sim, né? Sim. E elas são para acompanhar esse meu autoral. A minha música autoral, né? Então, as músicas que a gente faz, autorais, a maioria dos instrumentos, elas que criaram. Então, então, legal. Basicamente, a proposta foi isso, né? Criar, sim, essa banda Gaia Arte, né? Justamente para mostrar
essas autorais. Sim, exatamente. E para mostrar o peso, né, também, que existem mulheres que tocam o instrumento, porque é uma coisa que é muito deixada de lado também, isso é muito tempo, muito antigo. A mulher, ela foi ensinada a cantar. Você não vê uma menina tocando. Então, quando você vê, é uma coisa impactante, uma coisa que você fala, caramba, como assim? Porque geralmente é um lugar que não é ocupado por elas. E aí eu queria causar esse... Caramba! Como assim? Legal demais. Então vamos causar, né? Vamos aqui. Causar. Cadê? O que a gente vai mandar agora? Olha, essa é Real, o nome dela. Real, ela é um sambinha. E... Então você vai mandar a Real, hein? É, vou mandar a Real pra vocês. Essa próxima música se chama Real. Ela é um pouco mais devagar, mais lentinha. Espero que vocês gostem também de escutar e ver. Que me deixando louca me faz descobrir a real da realidade que te trouxe aqui. A real da realidade que me trouxe aqui. Deixei pra lá o que era bom pra ter um pouco mais de tudo do que sempre eu quero. Sentir o calor que me devora, me mastiga, depois cospe pra tentar me preparar pra essa vida tão amarga que acerta o primeiro que estiver sem R pra não chorar. Mas tô lutando pra ficar. Vou parando nas beiradas, procurando R pra não chorar. Mas tô lutando pra ficar. Vou parando nas beiradas, procurando a real da realidade que te trouxe aqui. Real, é isso rapaz. Aí. Mandou a Vera aí no samba. É isso aí, essa é real. Literalmente, a real da realidade. E a real que você é muito eclética mesmo. Eu sou.
Eu gosto muito de escutar de tudo, assim. Você vai me ouvir vendo... Opa, você vai ver eu ouvindo isso. É, de forró, a samba, a axé, a pagode, a rap, tudo. Eu gosto de escutar de tudo. Isso e é o que eu gosto de trazer pro meu show também, de tudo. Isso é ingrediente na hora da composição também. Sim, porque é a famosa cozinha. Pode, né, pode vir um rock, pode vir um pop, pode vir um samba. E aí dá uma misturada, que é o que tá tendo, na verdade, atualmente, né? É... Tem essa mistura em todos os artistas, tá trazendo o que é o tempero brasileiro, né? Sempre tem uma mistura ali. A mistura, a mistura. A mistura é muito boa. Vamos fazer um intervalinho pra gente tomar uma água e a gente volta com mais Beca Rodrigues e Gaia Arte. Isso aí. Sentimento, eu só sinto incompleto dentro do meu peito. Todo dia a mesma coisa, mesma cena daquele filme. Todo dia eu respiro, mas não sinto ar. Fecho os meus olhos e começo a enxergar a verdade que eu não sei. Serei, eu tento ser otimista, mas as minhas paranoias não me deixam sair do lugar. Todo dia a rotina vem me visitar. Ela me pede um café e um acompanhamento pra ficar. Em sequência de ansiedade, eu tento dar rumo ao meu lugar, pedindo aos berros pra quem me escutar. Por favor, alguém vem me salvar. Serei, eu tento ser otimista, mas as minhas paranoias não me deixam sair do lugar. E dentro do mundo eu só sou mais um número, e tento pular o muro pro lado de lá.
volta com talento, recebendo aqui Beca Rodrigues e Gaia Arte com esse bate-papo incrível, Kleber. Legal demais, músicas autorais, altíssima qualidade. Bom, mas antes da gente ouvir um pouquinho mais de Beca e Gaia Arte, a gente tem pedido de deputada e do nosso público, nosso público, né? Com certeza. E para você que também quer mandar, quer participar aqui do Talento Regional, quer mandar seu pedido, mande para talentoregional.alemes@gmail.com. Estaremos esperando. É isso aí, Kleber. Vamos conferir? Então vamos conferir o pedido da nossa deputada. Olá, pessoal aí do programa Talento Regional. Aqui é Lia Nogueira, deputada estadual pelo PSDB. Um prazer falar com vocês e participar da programação. E eu gostaria de fazer o pedido de uma música, Xalana, do nosso cantor e compositor Almir Sater, um dos maiores nomes da música popular brasileira e aqui de Mato Grosso do Sul. Lá vai uma xalana, bem longe se vai, navegando no remanso do rio Paraguai. Ah, xalana, sem querer, tu aumentas minha dor. Nestas águas tão serenas vai levando meu amor. Ah, xalana, sem querer, tu aumentas minha dor. Nestas águas tão serenas vai levando meu amor. E assim ela se foi, nem de mim se despediu. A xalana vai sumindo na curva lá do rio. E se ela vai magoada, eu bem sei que tem razão. Fui ingrato, eu feri o seu pobre coração. Ah, xalana, sem querer, tu aumentas minha dor. Nestas águas tão serenas vai levando meu amor. Ah, xalana, sem querer, tu aumentas minha dor. Nestas águas tão serenas vai levando meu amor. Oi, pessoal do programa Talento Regional, sempre aí valorizando a nossa música, a nossa cultura, a nossa terra. Quero pedir uma música para vocês, do Deli Delinha, O Sol e a Lua. Na distância
alegria feita de amor. Pedido feito, né? Pedido atendido. Exatamente. Agora vamos aqui continuar com o bate-papo aqui com as meninas, né? Vamos falar lançamentos de canções, de músicas, a maioria é autoral, né? Eu sei que você é intérprete aí também de grandes artistas, né? Como você mesmo disse, Cássia Eller. Olha, eu lancei, para falar recente, né? Que foi essa música que a gente cantou, Interrogação. Tem um videoclipe gravado no estúdio, né, com a banda completa, ao vivo, uma versão ao vivo. Mas a gente pretende lançar um álbum ainda esse ano, começar as gravações, um álbum audiovisual. Então vai ter o visual também, além do áudio. E referente à interpretação e tudo mais, a gente gosta bastante de trabalhar o cover também. E geralmente os covers que a gente faz também são covers de músicas feitas ou interpretadas por mulheres também. A maioria dos nossos sets, né, do repertório, além do autoral, né? Dos lançamentos que eu tenho também nas plataformas digitais, tem um EP e dois singles e uma música e duas músicas com parceria. Não, perdão, são três músicas com parceria de músicos locais também daqui. E tá tudo lá nas plataformas Beca Rodrigues, UFC. Spotify, YouTube, qualquer plataforma digital. Inclusive, esse EP que você fez, que você preparou, né? Tem uma história aí, né? Você foi lançado, assim, de forma caseira, né? Sim. Eu gravei ele no período que a gente ficou em quarentena. Perdão. Foi gravado em casa, as músicas, e o único clipe que tem também foi gravado em casa. Terça, sexta-feira, uma música. Já a gente vai cantar para vocês. Mas foi todo caseiro, todo caseiro. E algumas músicas a gente gravou dentro de uma van. Olha, de uma só. Van. Muito legal. Dentro de uma van, que interessante. Curioso. Bom, na verdade, a quarentena deu ideia para muita coisa, né? Até nos obrigou até, né, a inventar outras coisas, se reinventar, ressignificar. Ou seja, tem muitos res aí, né? Depois da pandemia, inclusive. Sim, com certeza. Nossa, eu acho que principalmente para quem era do ramo da arte, né? A gente teve que literalmente mudar o modo de viver ali a arte. Se você é dançarino, que foi aí que começou as novas danças e tudo mais, artista plástico, tudo foi uma reinvenção, né? Essa próxima música se chama Meu Eu.
Ela está disponível em todas as plataformas digitais, com um clipe também. É, cola lá no YouTube para assistir. E é isso. Vamos de Meu Eu. Sensacional, obrigada. Beca, sensacional, lindo demais. Vamos fazer mais um break, vamos. Último breakzinho, e aí a gente volta com mais talento regional, mais música de altíssima qualidade aqui do nosso estado, né, meu amigo? Fiquem agora com Terça e Sexta-feira, que é a minha música single do meu primeiro EP chamado Enlar. Tem um clipe lá no YouTube também gravado na época que a gente ficou dentro das nossas casas em quarentena. E é isso, Terça e Sexta-feira, para dar aquela animada mais que já estamos. Bora lá, então?
passou, eu nem senti meu suor. Todo dia é isso, mais uma vez, mais um minuto. Eu vi o dia vir a noite em questão de segundos. Tudo no mesmo ponto, na mesma parede. Tudo tão sério, triste e feliz. De repente, tentando não ser igual. Parecido com o prédio, tudo tão parado, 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 tudo tão sem gosto, sem gosto, sem gosto, tudo ao contrário, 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 café da manhã no almoço. Alegria. Obrigada mais uma vez. Uau, essa que música, astral, hein? Né? Essa aí chamou, hein? Chamou, hein? Essa Beca? A gente chama. Chama bastante. E aí tem a interação do público também. Tudo tão parado. Aí a pessoa fala, parado, parado. Que legal, ai, que bacana. Que bacana. Além dessas músicas autorais, Beca, você tem aí parcerias também, né? Sim. E com grandes artistas aqui do nosso estado, né? Sim. É, além dessas que eu cantei, tenho a parceria com o projeto Voz Mercê também, tenho a parceria com o cantor Guilé, ele é um peregrino, na verdade, ele tá por aí, ficou um grande tempo aqui em Campo Grande, fortaleceu bastante a cena daqui também. Aliás, esse é o segundo, porque o Voz Mercê também é o casal que exatamente. Não para. Exatamente. É o casal que não para. Também tem o Frank, que também é outro peregrino, meu Deus, agora ele tá lá em outro lado aqui. Como que é, então? Quando eles estão por aqui, você, opa, vem cá. E a gente já faz. E vamos aproveitar. Sim, e eu tenho parcerias internas com as gurias também. A Alê também é poeta, ela faz poesia nos nossos shows, né? Em si, as composições de todos os instrumentais, as meninas que criam, guitarra, a Amanda que cria e tudo mais. O arranjo é por conta delas. Com certeza. E vem aí, futuras apresentações com outros artistas. A gente já se apresentou em questão de parceria de show, por exemplo, com Dani Cristine, Júnior Rochel, que também está nessa área do pop, né? Eu tenho um projeto também, Folk na Rua, que a gente é artista de rua, toca na rua, com o Voz Mercê e o Jimmy Andrews, que a gente faz... É o folk na rua é pro povo. Sim, é um trabalho bem bacana, porque o Voz Mercê, eles estiveram no Talento Regional eles falaram sobre isso. Legal. Itinerante, né? É itinerante. Sim, e o folk ele abre para esses outros artistas também. E tem a parceria também com o Silveira Soul, que já sempre está presente nos nossos shows, a Gil Resquim. Então são vários artistas daqui. E agora a gente pretende também buscar dentro do estado, não só aqui em Campo Grande. Porque fora também a gente tem umas parcerias aí vindo aí. Olha que legal, só, então, que legal. Surpresa. Surpresa. Agora, surpresa mesmo, quem vai ter é a Lê, porque eu fiquei curioso. Deve ter uma poesia na manga. Ah,
Ai, deve com ter. Certeza. Vai ter que recitar. Ela lançou um livro, usamos tudo para poesia. Vai, agora um vai trechinho, ter que... Um trechinho, um trechinho. Um trechinho. É. Poesia é só desejo de poeta a caminho da invenção de verdades. É vontade de saber alguma coisa e não saber coisa nenhuma. É desespero de não ser ouvido, de bater na porta e não abrirem. Poesia é bonito, mas poeta não é não. Viver enxergando verso no chão, estrofe na caneca, irritante, é doído. No fim, a gente diz que poeta é meio doido e resolve tudo isso. Um desejo ser vista, um desejo ser dita, um desejo ser lida. O bom é que poeta se afeta com tudo e deseja mais ainda. E eu fico nesse eu quero, eu quero, eu quero. Eu quero mesmo é que poema vire coisa que se torne realidade. Como os desejos que eu fiz pro Gene, mas ele me enganou. Eu quero que poeta vire gente, seja visto que nem gente é. Esse meu querer ninguém nem leu, então eu continuo a desejar só no meu poema. Eu quero, eu quero, eu quero, eu quero. Lindo! Ah, dá-lhe talento! Tá vendo? Não, talento total. E as meninas talento são tão jovens, regional. Né, Kleber? Isso mesmo, tem muito chão pela frente, hein? É o que a gente fala. É, tá, tem um livro já? É. Sim, eu tenho um livro, como a Beca falou, eu faço parceria nos shows, a gente, em Dona Arte, principalmente, que está por vir ainda, né? Eu declamo, porque tem toda essa ligação com a arte e tal. E eu publiquei recentemente com uma editora local aqui, independente de Campo Grande também, Salve Amor Edições, eles são novos também na cena. E é isso, é Usamos Tudo para a Poesia, o nome do meu livro. Está à venda lá no site da Amor Edições, vou fazer um merchan aqui, não sei nem se pode também. Mas obrigada pelo espaço, fico muito feliz. E é isso, a gente está aí caminhando junto com música, poesia e toda a arte que tiver como. Uau, uau, uau. É isso, é isso. As redes sociais para a gente firmar aqui? Olha, a minha rede social é Beca Rodrigues UFC, de oficial, né? E a rede da Gaia é Beca _ Gaia Arte, né? E é aí, Beca com C, Beca, né? Beca com um C só, Beca, normal, uhum. De Rebeca mesmo. E aí nas redes sociais vocês podem encontrar Ale Coelho, sem o no final, a Ale Coelho, né? Amanda Vasquez UFC, tranquilo ali. E maravilha. Lá no link da bio mesmo, da banda Gaia Arte, tem os outros arrobas também. Porque, infelizmente, não conseguimos trazer toda a banda, mas em breve a gente vai trazer. Com certeza. E as portas estão abertas aqui para Beca Rodrigues. Sim. E Gaia Arte. Inclusive para passar o clipe, né? Com certeza. Falar pro pessoal aí de casa pedir. Vamos pedir. Sim, com certeza. E também nas plataformas digitais, se quiser ouvir, gostou bastante do nosso ritmo, do nosso som. É Beca Rodrigues também, oficial, no YouTube. Beca Rodrigues no Spotify, Deezer, qualquer plataforma você vai achar como Beca Rodrigues. E tá lá todas as músicas que a gente já lançou. Maravilha. Parabéns, parabéns. Maravilha. É isso aí, gente. Olha, a gente está caminhando aqui para o encerramento do talento, né? E para você rever esse programa, acessa lá o site da Assembleia, alemes.ms.gov.br, né? E vai estar todo esse conteúdo lá para vocês, porque a gente faz com carinho para vocês, né, que nos assistem, que nos ouvem, né, Kleber? E... Exatamente. Está tudo lá disponível para todos. E também nas nossas mídias sociais. Exatamente. Aqui da Assembleia Legislativa. Meninas, muito, muito, muito grato pela presença de vocês. Tá, parabéns. Show demais o trabalho de vocês. Vida longa. Para vocês. Sucesso. Também. Eu que agradeço pelo convite, de verdade. Foi um prazer estar aqui. Muito bom, muito gostoso. Interessante demais. Várias pessoas produzindo aqui também. Obrigada à equipe também. E é isso. E bora encerrar com música, poesia, né? Dona Arte. Dona Arte. Dona Arte. Ai, ó, não deixou de ser. Poesia não deixa. Poesia, viu, deixou, gente? E agora, para finalizar, encerrar com chave de ouro, gostaria de agradecer você que está assistindo aí e ouvindo o nosso programa aí, Talento Regional, com a Jane e o Kleber. Gostaria de agradecer pela oportunidade. Beck é a Gaia Arte, é as gurias. Espero que vocês gostem. Essa música se chama Dona Arte, também está lá no meu EP. E logo, logo, um vídeo lá no YouTube. E é isso, Beca Rodrigues UFC, em todas as plataformas, para escutar. E essa música vai em homenagem a todas as mulheres, principalmente as mulheres artistas. Simbora! Thank you.
próprio lar. No sentimento da minha estrada, na lágrima, no riso e no paladar. E te como em cada letra se tu bobear. No olhar de um brilho profundo e as mãos que te tocam o corpo. No perder, no achar do momento de trilhar uma ardia que dentro me dê fôlego de fogo pra continuar. Chega até aqui foi sem respirar. Quem disse que tô longe de ser? Sigo pra ser quem eu quiser. Venho, me deixo e ninguém me derruba. Eu trago a força pra calar tua voz. Sou a arte da cabeça aos pés, sendo o sol que ilumina se a chuva vier. Sem me guiar, quem tem as tem tudo na vida. Eu vim de lá pra poder dizer, eu vim de lá pra poder falar que daqui pra frente é só subida. E te encontro lá em cima. Vou me dar fôlego de fogo pra continuar. Que chega até aqui foi sem respirar. Disse que tô longe de ser, sigo pra ser quem eu quiser. Venho, me deixo e ninguém me derruba. Traga força pra calar tua voz. Somos arte da cabeça aos pés, sendo só que ilumina se a chuva vier. Epa, ei! Sei me guiar, quem tem arte tem tudo na vida. Eu vim de lá pra poder dizer, eu vim de lá pra poder falar que daqui pra frente é só subida. E te encontro lá em cima.
Talento Regional vem aí com a Beca Rodrigues e a Gaia Arte, uma banda formada exclusivamente por mulheres, com um repertório repleto de músicas autorais, com grandes influências do pop rock. O grupo mostra um conceito musical de representatividade feminina. Meu Eu é uma das suas canções que faz parte do seu mais novo EP. O programa traz ainda a participação especial da deputada Lia Nogueira. Um prazer falar com vocês e participar da programação. Não perca, Talento Regional na grade da Rádio e TV Alemes.